Galera da Velobacar, boa tarde. Aí hoje estamos na Fusca. Ele fez ele de fundo original, acendendo em amarelo, que nem é das antigas. Falou? Aí botou um indicador de combustível, tá vendo? Já foi, colocou o velocímetro. Aí colocou uma luz aqui embaixo aqui pra acender. Olha como é que ficou chique. O cara já mandou bem, já. Já tá fazendo o negócio ficar bacana. Falou, galera? É o Fusca. Aí, 70 aí? 3. Muito bom. Valeu, galera. Um abraço aí.